Boa tarde, amigos da TV Novo Tempo. Vamos continuar com esse passeio pelo zoológico, apresentando esses animais novos que nós acabamos de receber da Secretaria Estadual do Meio Ambiente. Trata-se, nesse recinto, de um gato do mato pequeno. Cachoeira do Sul pode ser considerada, no Rio Grande do Sul, a capital do gato do mato, porque é nesse ponto do Rio Grande do Sul, nesse ponto do Brasil, eu posso afirmar, que se encontram todas as espécies de pequenos mamíferos. Então, nesse local, vários pesquisadores, há muitos anos, estão estudando as espécies de gato do mato existentes no nosso município. Isso é muito legal, porque é uma espécie, principalmente para as pessoas que são aficionadas por felinos, né? Eles têm a oportunidade de virem até a Cachoeira e conhecer no zoológico várias espécies de gato do mato. Porque tem a grande, tem o gato do mato grande, o gato do mato pequeno, que aqui, esse que veio, é um gato do mato pequeno, que também foi capturado na natureza, possivelmente por motivo de algum problema sério com ele. Ele não tem uma mãozinha. Então, ele foi mutilado e, por esse motivo, então ele veio para o nosso zoológico, onde que ele vai servir para pesquisa, para educação ambiental e também para as pessoas virem até aqui conhecer o gato do mato. Então, o gato do mato, existem várias espécies e está sendo estudado aqui na nossa região a possibilidade de existir cruzamento entre gatos do mato de espécies diferentes. Então, por isso, já foi material genético até para fora do Brasil, para estudo, e nós estamos, então, assim, fazendo uma coleção desses gatos do mato para possibilitar que as pessoas, vindo até o zoológico, se conscientizem que são muito bonitos, que são animais que prestam também um grande serviço para o homem quando se trata de equilíbrio ecológico, porque sua alimentação predileta são os roedores. E muitas pessoas, às vezes, ligam lá para a clínica: olha, Salomão, estou com um gato no mato, ele matou 50 galinhas. Mas olha, pessoal, vamos usar a inteligência, vamos fazer com que os galinheiros fiquem fechados com tela e à noite eles não vai ter problema nenhum, o gato não vai atacar a sua propriedade. O que não pode acontecer é as pessoas matarem só por matar. Eu cheguei a conhecer pessoas que tinham, assim, um galpão forrado com peles de gato do mato que colocava ali para enfeite. Isso é um crime contra a natureza, previsto em lei, né? Então, as pessoas, além de não poder criar animais silvestres nas suas residências, elas não podem também matar. E isso é crime e tem pena prevista em lei. Então, eu acho, pessoal, que nós temos que nos conscientizarmos que, se começar essa matança, que vem acontecendo há muitos anos, né, vai chegar um ponto que esses animais não vão mais existir, somente vão conhecer através de fotos. E o pior de tudo é que essas propriedades onde tinham esses exemplares, vai acontecer problemas gravíssimos de saúde, de produção, porque eles fazem parte, eles controlam todo esse equilíbrio ecológico, capturando roedores e outros pequenos vertebrados, aves. Então, eles fazem um controle para que a natureza continue em harmonia. Então, é uma espécie muito linda, nós temos outros exemplares aqui em Cachoeira e eu fico muito feliz pela confiança que depositaram no nosso zoológico para abrigar esse animal, que vai ser muito bem cuidado, como todos os demais que estão aqui em Cachoeira do Sul. Convido vocês, vamos conhecer o zoológico, porque tem muito cachoeirense que ainda não veio aqui, hein, pessoal? Uma boa tarde e até a próxima.